Olá, tudo bom com você? Hoje nós vamos fazer a capa do nosso mini álbum. Eu vou deixar para você aqui na descrição do vídeo os dois vídeos anteriores, onde eu ensino a fazer a estrutura e as pagininhas internas. E hoje então a gente vai começar a fazer a capa, tá? Eu vou fazer a capa nesse lado que ficou com um defeitinho, mas para nós no scrap nada defeitinho, e a gente vai começar fazendo aqui, tá? Eu vou usar para fazer essa decoraçãozinha aqui na capa os elementos do kit digital Natal 2022, tá bom? Eu vou usar aqui para fazer esse projeto cola quente, porque os meus papéis estão todos laminados, tá? Então, aqui eu peguei uma moldurinha do kit, passei aqui um pouquinho de cola quente no acetato, em cima e embaixo, porque eu quero fazer um visorzinho. E já vou adiantando, fazendo aqui meu processo criativo e mostrando para vocês. E assim eu te inspiro também a criar os seus projetinhos aí, né? Eu pego sempre um retalhinho, depois eu vou tirando aqui as bordinhas. Nada muito certinho, mas que a gente consiga deixar bem feitinho, com acabamentinho aqui, que não prejudique a parte de fora aqui da nossa moldura, tá? Deixa eu só cortar aqui. Cortar mais esse pedacinho aqui que tá pra fora. Então, aqui a gente já ficou com a nossa moldura com acetato, tá? E aqui eu vou colocar uma alturinha nela. Pra colocar a alturinha, eu uso retalhinhos de papel, tá? De papelãozinho, ou EVA, em alguns casos, a fita de espuma também, tá certo? Mas aqui, no caso, eu quero usar o papelãozinho. Vou posicionar aqui com cola quente e vou posicionar um pequenininho aqui embaixo. A minha foto vai entrar aqui na lateralzinha, tá? Deixa eu passar um pouquinho de cola aqui, para que a hora que a minha fotinho entrar, não vai comprometer ali embaixo. Vou cortar um pedacinho mais fininho para colocar aqui nessa partezinha de baixo. Não tem problema ela ficar aparecendo, porque a gente vai colar florzinhas aqui, tá? Então, minha foto vai entrar aqui na lateral. Já vou passar cola aqui, porque a partir da moldura é que eu vou fazer toda a decoraçãozinha aqui da minha capa, tá? Então, aqui a gente tem flores, raminhos de flores menorzinhos. A gente tem os mesmos raminhos de flores maiores. A gente tem essa balancinha. Deixa eu ver o que eu vou usar aqui, porque eu não tinha pensado em nada, vim fazer com vocês. A gente pode vir com o raminho aqui. Não sei se vai ficar lindo aqui. Vou pegar esse raminho aqui, menorzinho, vou recortar ele ao meio. Eu gosto bastante de aproveitar assim, sabe, os raminhos ao meio, pra gente compor o layout. A gente consegue aproveitar bastante os elementos dos kits, tá? Então, vou colocar uma alturinha aqui, que é a mesma alturinha que a gente tem aqui. Vou colar aqui, sempre colando somente o meio, para a gente conseguir aproveitar bastante os espaços, tá? Esse eu vou jogar aqui em cima, ó. Aqui. Esse eu não vou pôr altura, porque é onde vai entrar a nossa foto aqui. Eu não quero comprometer a entradinha da foto, tá? Então, aqui não tem alturinha. Essa balancinha, ela vai entrar aqui, ó. Tá?
E aí eu vou cortar uma partezinha aqui que dá pra gente aproveitar em outro lugar. Aqui também não vou colocar com altura, tá? Aqui. A outra partezinha dela que sobrou, posso vir jogar aqui em cima, ó. Então a gente vai aproveitando as metadinhas dos elementos e compondo outro espaço. Vou vir cortar essa florzinha aqui, dando uma meia luinha, pra gente conseguir posicioná-la aqui, ó, tá? Nessa partezinha aqui, ó. Vou colar um papelãozinho, que eu preciso que fique com uma alturinha, tá? Nessa partezinha aqui de baixo. Gente vai vir acertar aqui, ó. Para que ela fique aqui, ó. Tá? E a fotinho vai entrar aqui desse lado. Posicionei os selinhos aqui e eu vou colocar esses selinhos aqui, tá? Só que para isso eu vou dar uma desgastadinha neles aqui, que eu gosto bastante desse efeitinho. E a gente vai posicionar eles ali embaixo sem alturinha, tá? Porque aqui a gente precisa de um espaço para entrar a foto depois, tá? Então ele vai ficar aqui assim, ó. Então vou colar o vermelhinho aqui, o rosinha mais aqui e o verdinho. Aqui, ó, na nossa lombada, eu vou colocar essa tagzinha aqui com botão, porque eu acho que ela vai ficar um charme aqui. Só que para isso, eu vou colocar uma alturinha, mas eu queria uma alturinha nele todo. Então aqui a gente vai recortar agora. Só deixa eu achar um papelãozinho aqui pra gente fazer esse corte. Pegar esse retalho aqui de papelão Paraná para a gente riscar aqui, porque ele é um papel mais facinho da gente recortar. Então vou riscar aqui, ó. E a gente vai recortar aqui. Não precisa ser exatamente, tá? Igual, porque ele vai ficar abaixo, ele quase não vai aparecer. É só para dar uma alturinha aqui mesmo, tá? Vou pegar aqui a minha cola. Passar aqui. Nossa, tá grossa já essa cola. Eu vou colar aqui, ó. Tá? Só pra gente ter uma estruturinha aqui, ó, pra ele ficar mais altinho. Vou pegar uma carimbeira sépia, pode ser dessas baratinhas mesmo, e vou passar aqui em volta pra gente conseguir tingir essa bordinha aqui, ó. Tá vendo? Então vou passar aqui, só pra gente dar uma tingidinha aqui.
Isso não vai aparecer muito, tá? Só para ficar um acabamentinho aqui. Então, são acabamentinhos que fazem toda a diferença. Vou até deixar essa carimbeira aqui fácil, para depois usar novamente, caso eu precise. E vou colar aqui, tá? Essa tagzinha. Para colar ali, eu vou usar cola quente mesmo, tá? Vou centralizar mais ou menos aqui. E ela vai ficar aqui. Ficar assim, ó. Tá? Então, aqui desta forma ficou a nossa capa, tá? Bem lindinha, bem chique. Olha só que lindo que ficou. Ficou aqui a lombadinha com essa etiqueta e a partezinha de trás. E nos próximos vídeos a gente vai fazer as pagininhas internas, tá certo? Então, aqui, ó, o lacinho. E ele ficou assim, ó, super fofo. Tá vendo? Bem lindinho. E no próximo vídeo a gente já vai trabalhar com a pagina interna. E se você viu esse vídeo até aqui, deixe aqui pra mim nos comentários a palavra mini. E eu gostaria de pedir uma gentileza para você apoiar esse nosso projeto de vídeos aqui do canal. Você pode apoiar de várias formas: curtindo, comentando, compartilhando, compartilhando nos seus grupos de Facebook e de WhatsApp, ou indo lá na loja Famaura comprando qualquer produto. Nós temos produtos a partir de R$ 10. Então, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que você tenha gostado. Se gostou, curta, não deixe de se inscrever no canal, compartilhem com os amigos. Beijos, tchau!